E o livro, ele mostra a minha trajetória de vida, ele fala, né, eu conto a minha trajetória de vida e tudo que eu conquistei através da lei da atração. De mentalizar aquilo. E o basta sentir é um método que eu criei, não que eu criei porque eu falei assim, hoje eu vou sentar e vou criar o método, mas na que prática. eu vi que ele funcionava na prática desde a minha infância. E eu cito vários exemplos no livro é, onde você consegue e pode condicionar a sua mente a pensar é, sobre aquilo que você deseja ter, ou até mesmo para sair de um Fazer... estado de sofrimento e levar aquilo para o universo como energia e receber aquilo de volta. Primeira vez que aconteceu isso contigo, você imaginou uma coisa, desejou alguma coisa e ela aconteceu. Primeira lembrança que você tem disso? A primeira lembrança foi foi quando eu vi escrito o cartaz do primeiro festival de música e na verdade eu queria colocar eu queria colocar papel de parede no meu quarto e eu, meus pais não tinham condição e eu Queria, porque queria colocar, porque eu tinha ido na casa de uma amiga e ela achei tinha papel. Bonito, né? Achei bonito o papel de parede. Eu falei, ah, eu quero colocar, e fui, na... minha mãe me levou na loja do papel, e a gente viu que ia ficar em 100 reais o papel de parede, e aí é, eu vi o cartaz do, do, do festival de música onde o terceiro lugar ganharia 100 reais, o segundo, 200, e o, te, e o primeiro 300. Eu falei: pronto, eu vou participar desse <laughs> festival. Vou tá ganhar os 100 reais, vou ficar em terceiro, terceiro está ótimo, por isso que eu falo, você tem que saber o que você quer. Pode ficar passeando, entende o que você quer e foca naquilo. Falei, eu preciso dos 100 reais. Se eu ganhar em, em terceiro lugar, já está ótimo. Eu pego os 100 e compro o meu papel de parede. E assim aconteceu. E, <laughs> a, e aí eu vi que tinha. Só que, como é que, que eu legal. fiz esse movimento na minha cabeça? Eu já imaginava o papel instalado. Eu já entrava no quarto e visualizava o papel de parede ali. Eu dormia era como se ele já tivesse dentro do quarto, sabe? Então, eu chegava no quarto e fazia a cena como se eu tivesse com uma amiga e eu falava assim para ela: "Olha, eu coloquei o papel de parede. É. E ela, nossa, que ah, papel nossa, bonito. É, é isso. <laughs> que e Eu fiz isso a minha vida inteira. Eu fiz isso. E não foi diferente de quando você colocou o papel de parede. Era a mesma cena. É a mesma cena. Assustador já aconteceu comigo. É. E aí você fala, você assim, é um déjà vu? Não. O universo não entende tempo. É. Então o que você joga para ele agora, o que você vive e sente aquilo vivo né? dentro de você já aconteceu. É, verdade. é um fato. Só que você não pode colocar um caminho para aquilo acontecer. né? Eu falo muito isso. Você tem que se abrir também. Eu desejo. É. O que que eu fiz? Eu, eu, eu vi no, no festival de música uma possibilidade de ter os 100 reais. Mas aqueles 100 reais poderiam é, de, chegar de outra ali para mim de, né? de outra forma. Ainda bem que deu certo, eu consegui mas ele poderia chegar, e assim eu acredito que chega, eu contei uma história que ficou super, as pessoas essa história viralizou, todo mundo falou muito dela, que foi uma história com a Jaguar, quando eu entrei com 18 anos num, num Jaguar, e visualizei eu tendo um Jaguar e aquilo na minha vida, e contei o meu pai, eu cheguei em casa contei, eu tinha ido vender chocolate na loja da Jaguar por isso que eu entrei no carro e Quantos anos depois? É, 15 anos depois, é, 12, 15 anos depois, eu fui convidada para ser embaixadora da Jaguar no mundo. Então, foi uma coisa que eu senti. Isso é muito louco. Isso né? é muito louco. Então, <laughs> o tempo passou, eu nunca falei assim, eu só vou um ter o Jaguar. Só um minutinho. Peraí. <laughs> o que, que você tá fazendo? Boeing. Boeing. Ou oh, coisa maior. Não, já vamos pensar uma <laughs> coisa grande, cara. Empresa simples. <laughs> tá. Fechou. É, eu, quando acontecer, eu vou falar aqui. Na, na, no dia da Mariana, eu pensei uma coisa. Fechou. Quando rolar, eu vou falar pra ela e vou falar aqui. Tá? tá. Mas eu acredito muito nisso. Mas enquanto você... É, Mas também não tem o tempo, método. né? Não, não tem é, tempo. É isso, você né? tem Porque que às confiar. A pessoa coloca tempo, tem que ser. Não, não. É não. Assim. Você, você precisa mentalizar e aí o livro ele te passa, ele te coloca dentro do passo a passo para que você realize, e sinta aquilo. Mas também, se você não fizer nada também, não, tipo, não adianta não. também não fazer nada, né? Tipo, ai não. tem que acontecer não. e tem que ser do meu jeito, não. Não, você vai continuar vivendo e você vai colocar os seus sonhos. É, na sua cabeça e sentindo aquilo, como se aquilo já fosse uma realidade, e você vive, você trabalha, você faz a sua vida e você faz as coisas acontecerem. Não é que você vai sentar em é. casa e ficar esperando o mundo girar em torno do seu umbigo. Vão aparecer sabe? oportunidades, vão aparecer é coisas isso. que vão te aproximar é. desse objetivo. Isso é um plus, assim, para nossa vida. E você Só tem que, que estar que... esperto para isso, porque às vezes a pessoa perde a oportunidade, a oportunidade porque não, não tá aberto para isso. É. Né? E. A gente está falando aqui de coisas materiais, né? Eu tô falando dos 100 reais, estou falando do, do negócio da Jaguar. Oh, para mim, por exemplo, nem foi coisa material. Foi assim: eu sonhei estar dividindo palco com pessoas que eu admirava. E uhum. quando isso aconteceu, eu falei, nossa, eu já vi isso daqui. Entendeu? É, é isso. E, e é isso. É. E às vezes é para você sair de um lugar de sofrimento. Às vezes não, não, aconteceu alguma coisa já na sua vida também? o tempo todo. É. Mas, por exemplo, você estava muito mal sobre alguma coisa e você imaginou você já bem sobre a mesma coisa? Como que foi? É você entender que a sua cabeça rege o seu corpo e a sua vida. O seu sentir, ele movimenta tudo à sua volta. Não é o entorno que tem poder sobre você. A única pessoa que tem poder sobre você é você mesmo. Ninguém tem o poder de te deixar triste se você não é. abre espaço para isso. Você que dá o poder para essa pessoa te ferir. Ninguém tem o poder de te ofender se você não se sentir ofendido com aquilo que foi dito. Se você se ofendeu, ou a pessoa está dizendo a verdade, ou é algo que você não aceita sobre você. E que não foi que trabalhado. Te né, por você que te incomoda. Então, tudo está dentro da gente. Não existe. A volta, ela não, não, ela não, não age sobre você, a não ser você mesmo. Então, o entorno não te pertence. O que o outro pensa sobre você, como o outro vai agir, o que o outro vai, vai fazer em relação a você pertence a ele. A gente tem que conduzir a nossa vida com clareza. Dentro de, de um cenário que faz sentido para você, onde você encontra a sua realização, a sua felicidade e onde você se conhece. E aí, quando você compreende isso: que todo o universo está dentro de você, que Deus está dentro de você, que o que você quiser chamar, né? Porque é, cada um acredita numa coisa aquilo que você quiser chamar de energia de universo de Deus de mãe terra de o que faz sentido que faz sentido para né? você é. tá dentro de você porque quando você conversa quando a sua mente conversa nada mais é do que você falando consigo mesmo e para sair de um lugar de sofrimento de dor não é um presente que vão te dar que vai te fazer feliz, não é você estar na casa dos sonhos que vai te preencher. Não é você ter todo o dinheiro do mundo. Até porque se fosse assim, gente muito rica, muito famosa, não se mataria, é. não teria depressão. É Seria isso. muito fácil, né? É isso. atingir isso e aí eu tô livre de tudo e não. É. E cada vez mais eu acredito nessa busca de você saber quem você é, de você entender os seus gatilhos, sabe? O que que faz diferença quando você escuta por que que aquilo te atinge é. até onde você dá abertura para para se ferir né mas isso mudou em você antigamente por exemplo você se feria ou, ou, ou sentia é, é, mal quando te falavam alguma coisa quando tinha hate ou quando te criticavam e você mudou isso ou desde sempre você teve esse. Porque é difícil também, não vamos falar para as pessoas que é fácil. Tem, tem, às vezes a pessoa acerta um lugar que, uhum. que, que você não está esperando. Lógico, né? lógico. É, isso, isso é uma coisa que a gente vai aprender a é vida um toda, né? né? É um aprendizado e é uma busca também de uma vida inteira. Mas é, conforme você cresce, amadurece e evolui, você entende melhor as pessoas. E aí você compreende que nem tudo é sobre você. O outro, quando ele diz de você, ele fala sobre ele, é. na verdade. Quando ele aponta o dedo para você, ele aponta os outros para ele mesmo. Por isso que a gente tem que tomar muito cuidado com o que a gente fala. Na verdade, você vai falar sobre você. É. E mesmo que você direcione a fala para outra pessoa, né? Você não consegue dar aquilo, oferecer aquilo que não é real dentro de você. Então, eu não que eu tenha sido sempre assim, mas eu acho que essa minha busca me fortaleceu nesse lugar e eu entendi que sou eu que movimento a minha vida. Que movimento o meu caminho, que escolho estar bem, que me permito às vezes ficar mal, mas que essa não sou eu, que só eu posso me tirar desse lugar que lugar que eu desejo estar? Tá? na casinha ali do do sofrimento, onde vão olhar para mim e falar ah deixa ela, tadinha dela, acabou de passar por isso, né? Não vamos não. Eu, o difícil é você acordar todo dia e a luta e falar hoje eu vou vencer. Mesmo tendo passado por tudo isso, hoje a minha escolha é vencer. Hoje a minha escolha é estar bem. Eu passei, eu me dei o tempo para sofrer, para entender, para amadurecer aquilo dentro de mim e agora eu preciso deixar ir. E não ficar presa, porque o nosso corpo também é como reflexo daquilo que a gente sente, ele precisa externar, expelir as nossas emoções mal trabalhadas. Então se você não digere bem alguma coisa, se você não fala sobre aquilo, você não coloca para fora o seu corpo, em algum momento ele vai precisar fazer isso e aí vem as doenças e toda doença física ela parte de uma doença de alma de uma doença mal trabalhada emocionalmente e quando eu entendi isso tudo nada mais virou um problema sabe os problemas eles ficam muito pequenos porque você consegue enxergar o problema do tamanho que ele é, não colocar numa dimensão muito maior do que aquele problema se encaixa, e você soluciona aquele problema pensando que tudo o que acontece nessa vida é para o seu bem e para a sua evolução. Nós não estamos aqui a passeio, a gente não veio aqui por um tempo pré-determinado para sentar e ver a vida passar. A gente veio para evoluir e essa evolução ela é individual e só você pode fazer por você. Você chegou aqui sozinho, você vai embora daqui sozinho. E todo mundo que passa pela sua vida tem alguma coisa para te ensinar, até mesmo quando você não gosta, essa pessoa veio para te ensinar, assim como você ensinou algo para ela. Então tudo na vida é aprendizado, nada acontece para o nosso mal, é tudo para o nosso bem. Quando eu comecei a enxergar as coisas dessa forma, a vida ficou muito mais leve. Muito mais leve, as coisas não têm o peso que elas tinham. É, acho que quando você começa uma carreira, depositam em você também uma carga muito grande de ter que dar certo. É o adolescente que acabou de fazer o terceiro ano. E que precisa fazer uma faculdade e que daqui a pouco tem que construir uma carreira de sucesso e tem que dar certo. Não é assim. Você sente essa pressão hoje em dia? Das novas coisas que você tem que fazer, de ter que dar certo, das pessoas cobrarem isso de você? Não? Eu não sinto porque eu entendo que a cobrança ela é minha. Ah. Eu, eu não dou esse poder para o outro. Então, quando alguém fala assim para mim, Mari, tem um projeto muito legal, esse projeto você tem que fazer. Porque esse projeto vai ser bom para sua vida. Você precisa fazer. Aí eu olho o projeto. Aí eu falo: opa, esse projeto, realmente, eu vou ganhar bastante dinheiro. E esse projeto vai, vai ser bem interessante para minha vida, para minha carreira. Mas o tempo que eu vou me dedicar a esse projeto, eu vou ter que abdicar de quê? O que faz sentido para mim no momento presente? Fazer esse projeto. Ou essas coisinhas pequenininhas aqui onde eu não estou ganhando nada, mas que me preenchem mais do que fazer esse projeto. Eu estarei inteira nele ou nessas coisinhas pequenininhas. Ah, mas falaram que eu tenho que fazer que vai ser bom para mim. Hoje isso não, não me pega mais. Eu vou focar naquilo que me faz feliz e me faz bem no presente. Mesmo que não seja o sucesso o sucesso é, é uma palavra muito delicada e o sucesso ele é muito particular, né? A ideia de sucesso. Sucesso para os meus pais é morar em Araxá. e todo final de semana fazer o churrasco na casa de alguém da família ou ir pescar ou passar um final de semana num rancho, cuidar da minha sobrinha, isso é sucesso para eles. Se eu trago eles para São Paulo e coloco eles dentro de uma grande empresa, com muito dinheiro, com almoço, jantares e roupas, eles serão pessoas extremamente infelizes e não realizadas, porque isso não é ideia de sucesso para eles essa é a ideia de sucesso para outra pessoa. Então eu não posso dizer para você o que vai te fazer feliz. Só você sabe. Só você no final do dia coloca a cabeça no travesseiro e sente o peso que foi o seu dia ou o alívio que foi fazer as suas próprias escolhas. Não é a outra pessoa. Então o sucesso ele é individual. É uma escolha também individual e é um processo de cada um. E então hoje eu agradeço todos os dias por ter conseguido chegar é, aqui com a cabeça e a mentalidade que eu tenho. Mas com, com a certeza de que eu nunca vou cessar essa busca pelo autoconhecimento e a busca também pelo aprendizado, porque eu gosto de aprender, eu gosto de estudar. E é uma coisa que a gente vai o resto da nossa vida independente da sua área a busca por conhecimento ela nos preenche ou então você tem uma inteligência limitada né e não é legal você se limitar e então é isso é, é você se conhecer para tomar as redes da sua vida escolher aquilo que de fato tem a ver com você e não com o outro e não se cobrar tanto Curtir mais o processo, ser feliz durante a caminhada, porque às vezes você chega lá onde você gostaria de chegar e aí você não aproveitou tudo que aconteceu durante o seu, o seu caminho, e a hora que você chega lá, a realização nem bate tão forte assim.